Reading with verse 25 and read 25 through 27. Quero ler aqui do versículo 25 ao 27. What I am about to read to you. O que eu estou a ponto de ler para vocês. What I'm about to talk to you about. O que eu estou a ponto de lhes falar. Is one of the most neglected truths in all of the Bible. É uma das verdades mais negligenciadas na Bíblia. In my opinion, what we're going to be talking about. Em minha opinião, aquilo do qual nós vamos estar falando. Over the next few minutes, nos próximos minutos, if the church is able to comprehend and understand, se a igreja for capaz de compreender e de entender isso, it will put into our hands the keys of the kingdom. Isso irá colocar em nossas mãos as chaves do reino. Are you ready for it? Estão prontos para isso? Are you ready for it? Estão prontos para isso? Do you really want to hear it? Vocês realmente querem ouvir isso? Colossians 1 and verse 25. Colossenses capítulo 1 versículo 25. Whereof I am made a minister according to the dispensation of God which is given to me for you to fulfill the word of God. Eu fui feito seu ministro segundo a dispensação de Deus que me foi concedida para convosco para cumprir a palavra de Deus. Even the mystery which hath been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints. O mistério que esteve oculto durante séculos e gerações e que agora foi manifesto aos seus santos. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. A eles Deus quis fazer conhecer quais são as riquezas da glória desse mistério entre gentios, que é Cristo em vós, esperança da glória. What is the mystery? Qual é o mistério? Christ in you. Cristo em vós. The hope of glory. A esperança da glória. I know that he will return for us. Eu sei que ele vai voltar para nós, por nós. But before he returns for us. Mas antes que ele volte por nós. He desires to be revealed in us. Ele deseja ser revelado em nós. The apostle Paul seems to have an obsession with this idea. O apóstolo Paulo parecia ter uma obsessão com essa ideia. Throughout all of his letters, através de todas as suas cartas, he refers to this mystery of Christ in you over 75 times. Ele se refere a esse tal mistério de Cristo em vós 75 vezes. He speaks of this in many places. Ele fala sobre isso em muitos lugares. But this seems to be his obsession. Mas essa parece ser a sua obsessão. Christ in you, the hope of glory. Cristo em vós é a esperança da glória. Look at someone next to you and say, it's Christ in you, the hope of glory. Dê uma olhada em quem está do seu lado e diga para ele, é Cristo em você. Now, why would he refer to it as a mystery? Agora, por que é que ele se referia a isso como mistério? All through the Bible, there are mysteries. Através de toda a Bíblia há mistérios. But why would he call this a mystery? Mas por que é que ele chama isso de mistério? A mystery is not something that cannot be known. Mistério não é algo que não possa ser sabido. A mystery is not something that is hidden from us. Mistério não é algo que está escondido de nós. But a mystery is hidden for us. Mas mistério está escondido para nós. When your children are growing up, quando seus filhos estão crescendo, we play games with them we call hide and seek. Às vezes nós jogamos joguinhos com ele tipo brincar de esconde. When they're small, they are thrilled at being able to hide from you. Quando eles são pequenininhos, eles ficam entusiasmados de poder se esconder de você. Knowing that you will eventually find them. Sabendo que você vai eventualmente achá-los. There are certain things that God has hidden for you. Há certas coisas que Deus escondeu para você. And one of them is this great mystery. E uma delas é esse grande mistério. He's not hidden it from you. Ele não escondeu isso de você. But he's hidden it for you. Mas ele escondeu isso por você. Really, você. It is within you. Na verdade, está dentro de você.
Everything that you will ever need in life. Tudo o que você jamais irá precisar em tua vida. You already have in Christ. Você já tem em Cristo. You say, well, there is so much I need. Aí você diz, ah, mas tem tanta coisa que eu preciso. I need more wealth or more wisdom. Eu preciso de mais riqueza ou de mais sabedoria. I need more provision. Preciso de mais provisão. But the truth is, mas a verdade é, when you come to understand this great mystery, que quando você chega a entender esse grande mistério, you will realize that everything that you will ever need, você vai se dar conta de que isso é tudo que você jamais vai precisar. You already have in Christ. Tudo que você vai precisar, você já tem em Cristo. Now unto him who is able to do. Agora, pardon me. Ephesians chapter 3. Efésios capítulo 3. Says now unto him. Agora diz, agora a ele. Who is able to do. Que é capaz de fazer. Exceeding. Muito mais. Abundantly. Abundantemente. Above. Além. Everything that we could ever ask. De tudo aquilo que nós possamos jamais pedir. Or think. Ou pensar. According to the power that worketh in us. De acordo com o poder que opera em nós. But again, why does it remain a mystery to us? Mas outra vez, por que é que isso é um mistério para nós? Maybe it's because we've never really understood our history. Porque nós, na verdade, não realmente, talvez porque nós não realmente entendemos a nossa história. When you think of your history, quando você pensa em sua história, you may think of your family history. Talvez você pense na história da tua família. Your natural family. A tua família natural. You may think of your name and what it's associated with. Você começa a pensar no teu nome, com o que ele está associado. And all of those things that have influenced your life. E todas essas coisas que foram trazidas à sua vida. If you go to see a doctor. Se você for ver médico. One of the things that he is going to do in his interview with you. Uma das coisas que ele vai fazer quando estiver te entrevistando. Is he's going to ask you a number of questions about your family history. Ele vai te fazer monte de perguntas acerca do histórico da tua família. He's going to ask you if your father or your grandfather. Ele vai perguntar se o teu pai ou teu avô. Had certain physical conditions. Tiveram certas condições físicas. That you too might be susceptible to. Os quais você também pode ser suscetível. But that really is not the key in understanding our history. Mas essa não é realmente a chave para entendermos nossa história. Because the history of everyone in this room goes far beyond. Porque o mistério de cada um e a história de cada um aqui vai muito além. Whether we are Brazilian or American. Sejamos nós brasileiros ou americanos. When we understand our true history, quando nós entendemos a nossa verdadeira história, and how God originally intended for us, e como Deus, o que Deus originalmente intencionou por nós, to have our identity totally in Him, ele intencionou que tivéssemos nossa identidade totalmente nele, then everything that is a limitation, então tudo aquilo que é uma limitação, that has been associated with your natural generations, e que esteve associado com as suas gerações naturais, is lifted completely off of you. Tudo isso é totalmente tirado de você. Listen to me and listen to me very closely. Escute-me e escute-me bem. Listen very closely. Escute muito bem. I didn't come from my parents. Eu não vim dos meus pais. I came through my parents. Eu vim através de meus pais. I am not the product. I am not the product of my parents' passion. Não sou o produto da paixão dos meus pais. But Paul says I was chosen in Jesus. Mas Paulo diz que eu fui escolhido em Jesus. Chosen in Him. Escolhido nele. Before the foundation of the world. Antes da fundação do mundo. I love and honor my natural parents. Eu não estou desonrando meus pais naturais. But I didn't come from them. Mas eu não vim deles. I came through them. Eu vim através deles. And manifested in this world. E fui manifesto assim ao mundo. Hallelujah. Hallelujah. My mother's womb was nothing more than a dressing room. O útero da minha mãe não foi nada mais do que aposento onde eu me preparei. For me to take on flesh in this world. Para que eu pudesse me vestir
de toda a carne para vir a esse mundo. What causes us not to understand? O que é que nos impede de entender? Clearly who we are. Claramente quem nós somos. And we believe what others say about us. E nós acreditamos no que outros dizem acerca de nós. More than we believe what he says about us. Mais do que nós acreditamos no que ele diz acerca de nós. It's because we've not been told who we are in Christ. É porque ninguém está nos dizendo quem nós somos em Cristo. The devil doesn't care whether you live or die. O diabo não se importa se você vive ou morre. I know that may sound shocking. Eu sei que isso pode parecer chocante. But he doesn't care whether you live or die. Mas ele não tá nem aí se você vive ou morre. But what he does care about. Mas o que ele realmente se importa. Is when you awaken. É quando você acorda. To who you are in him. A realidade de quem você é em Cristo. When you begin to understand that, quando você começar a entender isso, then you become a great threat to the gates of hell. Então você se torna uma tremenda ameaça aos portões do inferno. Where did all this confusion come from concerning our identity? De onde vem toda essa confusão acerca da nossa identidade? I said for this mystery to unfold. Eu disse que para esse mistério se revelar, the key is understanding our history. A chave é entender a nossa história. Listen closely to this. Escute bem isso. From God's viewpoint, do ponto de vista de Deus, there has never been but two men that have ever lived. Nunca houve a não ser somente dois homens que jamais viveram. From the way God sees things, da maneira que Deus vê as coisas, there has never been but two men. Não há senão somente dois homens that have ever lived on this planet. Que jamais viveram nesse planeta. That may be difficult to understand for many. Talvez isso seja pouco difícil de entender para muitos. Because there are over 6 billion people alive on the planet right now. Porque há outros mais de 6 bilhões de pessoas vivendo no mundo hoje. But they find their history. Mas eles descobrem sua história. In either one of two men. Se encontram em sua história dos dois homens. Paul refers to this as the first Adam. Paulo se refere a isso como o primeiro Adão. And the last Adam. E o último Adão. Remember the first Adam in the garden? Vocês lembram do primeiro Adão no jardim? The father of all living? O pai de todos os viventes? Remember? Lembram dele? Amen. Amém. Who is this last Adam? Quem é esse último Adão? In Romans in chapter 5. Em Romanos capítulo 5. And in 1 Corinthians in chapter 15. Em 1 Coríntios capítulo 15. Paul speaks of two men. Paulo fala de dois homens. He says by one man. Ele fala por homem. By one man's disobedience. Pela desobediência de homem. Say that by one man's disobedience. Diga isso, pela desobediência de homem. Death and sin has reigned. A morte e o pecado governaram. But by one man's obedience, mas pela obediência de homem, we have been given the gift of eternal life. Nos foi dado o dom da vida eterna. Hallelujah. We either identify with one or the other. Nós sempre nos identificaremos com ou com outro. Sometimes you may feel as if you're schizophrenic. Às vezes você chega a achar que você está esquizofrênico. James calls it double-mindedness. O Tiago se refere a isso como uma mente dobre. Sometimes you are fully conscious of who you are in Christ. Às vezes você está totalmente consciente de quem você é em Cristo. And other times you seem confused about your identity. E outras vezes você fica meio confuso sobre a sua identidade. In our country, one of the greatest problems right now. No nosso país, dos maiores problemas nesse momento. Is identity theft. É a theft. Theft. É o roubo de identidade. Do you understand? Vocês entendem isso? Is that a roubo de identidade? Is that a problem here? Já temos desse problema aqui no Brasil?
Where someone steals the information about who you are. Quando alguém rouba toda a informação acerca de quem você é. And they go out and take everything that is yours. Aí eles saem e tomam posse de tudo que é teu. As they pose as you. Porque eles agem como se fossem você. They steal your identity. Eles roubam tua identidade. And with that they steal your inheritance. E com isso eles roubam tua herança. And your possessions. As possessões. Do you understand? Vocês entendem isso? Amen. Amém. This is a huge problem in our country. Isso agora é um problema enorme no nosso país. Men through cyberspace with computers. Os homens na internet com computadores. They have learned how to take this information. Eles aprenderam como tomar posse dessas informações. And actually go out and act as if they are me. E daí, com toda essa informação, eles saem e agem como se eles fossem eu mesmo. Taking what is mine. E pegando o que é meu. This is not a new problem. Isso não é um problema novo. This is a problem that is as old as the garden. Isso é um problema que estava lá já no jardim. There are many things that we deal with that we refer to as sins. Há muitas coisas os quais nós nos referimos chamando de pecado. But all of them come from a single sin. Mas todas elas vêm de uma semente simples, uma semente comum. There are a lot of things that we try to deal with that are bad fruit. Há muitas coisas os quais nós tentamos tratar que nós chamamos de fruto maligno. That are various sins. Que são os pecados. But they all came from a singular root. Mas todas elas vêm de uma mesma raiz. A singular sin. Um pecado singular. And that was the sin that happened in the garden. E esse foi o pecado que aconteceu no jardim. You remember the story well, I'm sure. Vocês lembram bem da história, tenho certeza. When the serpent came to the man and the woman. Quando a serpente veio ao homem e à mulher. The question that was posed to them. A pergunta que foi feita a eles. Had to do with their identity. Tinha a ver com a sua identidade. With knowing who they really were. De saberem quem eles realmente eram. The question was. A pergunta foi. Has God really said? Deus disse mesmo, when you eat from the tree of the knowledge of good and evil, que quando você comer do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, the tree of the knowledge of good and evil, o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, that you will die, de que vocês vão morrer. He knows in the day that you eat of that tree. Ele sabe que no dia que vocês comerem. He really knows in the day that you eat of that tree. Ele sabe que no dia que vocês comerem mesmo desse fruto. That you will be like him. Que vocês vão ser como ele. Knowing what he knows. Sabendo tudo que ele sabe. Listen to this. Escute isso. The truth is they were already like him. A verdade é que eles já eram como ele. But when they entertained the lie. Mas quando eles entretiveram a mentira. When they embraced the deception. Quando eles abraçaram o engano. That there was something missing in their lives. De que havia algo ainda faltando em suas vidas. In a garden of abundance. No jardim da abundância. In that very moment. Naquele exato momento. The sin of questioning their identity. O pecado de questionar a sua identidade. Is what stole from all of us. Foi o que roubou de todos nós. A consciousness of who we are in God. Uma consciência de quem nós somos em Deus. Does that make sense to you? Isso faz sentido para vocês? All of the sins that we deal with. Todos os pecados com os quais nós temos que lidar. All of this fruit. Todo esse fruto. Comes from the singular root. Vem de uma raiz comum. Of questioning who we are. É de questionar quem nós somos. Unfortunately, in religion. Infelizmente, na religião. People are still led. As pessoas ainda são guiadas. Not to the tree of life. Não à árvore da vida. But the tree of the knowledge of good and evil. Mas a árvore do conhecimento do bem e do mal. We try to change people's lives. Nós tentamos mudar a vida das pessoas. By teaching them what's good. Por ensinar a eles o que é bom. And what's evil. E o que é mal. You can do this. Você não pode fazer but isso. But you can't do that. Mas você pode fazer isso. We substitute rules. Nós substituímos regras. For a relationship with God. Nós botamos um monte de regras no lugar de um relacionamento com Deus. Religion teaches us to try to get our act
together. A religião nos ensina a tipo compormos a nossa maneira de ser. But the truth is that no matter how well you get your act together, mas não importa o quanto você se arrume, o quanto você se, it's still nothing but an act. Ainda assim, tudo isso é nada a não ser um monte de atitudes, um monte de forçando barra, tentando ser algo. Whenever Adam, the first Adam, sempre que Adão, o primeiro Adão, partook of the tree of the knowledge of good and evil, que pegou do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, it was said that he would die. Foi dito que ele morreria. He didn't fall over dead, did he? E ele não caiu morto na mesma hora, não foi? He didn't fall over dead in that instant, did he? Ele não caiu morto no mesmo momento, foi isso? He lived for hundreds of years after that. Ele viveu centenas de anos depois disso. But in that moment, he did begin to die. Mas naquele momento ele começou a morrer. If someone dies, that doesn't mean that they cease to exist. Quando uma pessoa morre, não significa que ela deixou de existir. It just means that they're separated from us. Só significa que elas se separaram de nós. In that very moment, Adam was separated from his identity in God. E naquele momento, Adão foi separado na sua identidade com Deus. Before that, he had been naked and not ashamed. Antes disso, ele andava nu e não tinha vergonha. But in that very instant, he lost his consciousness of God. Mas naquele instante, ele perdeu a sua consciência acerca de Deus. And became self-conscious. E aí ele ficou autoconsciente. The curse that came upon him, o pecado que veio, a maldição que veio sobre ele, was that he would toil with the earth. Foi de que ele ia ter que trabalhar a terra. He would plow the ground. Teria que arar a terra. And that it would bring forth thorns and thistles. E que isso iria trazer espinhos e abrolhos. This does not just speak to us of him being a farmer. Isso não está só falando que ele vai ser um fazendeiro. But all of us know the struggle of being confined to this earth, this body. Todos nós sabemos qual é a luta de estarmos confinados a esse corpo nessa vida. And we all struggle to bring forth fruit that is pleasing to him. E todos nós estamos lutando por um fruto que lhe seja agradável. Only to see thorns and thistles. E sempre encontrando no caminho espinhos e abrolhos. And the Lord said to Adam, e o Senhor disse a Adão, that it was by the sweat of his brow, que seria pelo suor da sua testa, that he would toil with the soil. Que ele iria trabalhar a terra. Maybe it should make more sense to us now. Talvez isso viesse fazer mais sentido para nós agora. That when the last Adam, Jesus, e que o último Adão, Jesus, sweated blood, o suar sangue, he was in a garden. Ele estava num jardim. Do you get that? Você entendeu isso? The last Adam is in a garden. O último Adão está no jardim. And the first time that he sheds blood, e a primeira vez que ele derramou sangue, is not when they beat him with a whip. Não foi quando eles bateram nele com chicote. And not when they nail him to a cross. Nem quando pregaram ele na cruz. But the first time that Adam, the last Adam, mas o primeiro momento em que esse Adão, o último sheds, Adão, sheds blood is when he is in a garden. Derramou sangue foi quando ele estava no jardim. And his sweat becomes as great drops of blood. E o seu suor se tornou como gotas de sangue. Is this not a picture of how he redeems us? Esse é um quadro de como ele nos remiu. From the sweat of our own thinking. Do suor do nosso próprio pensar. From the sweat of the tree of the knowledge of good and evil. Do suor que veio do conhecimento da árvore do conhecimento do bem e do mal. That we could ever do anything to please him. Que nós jamais poderíamos fazer algo para agradá-lo. I don't know about you, but I rejoice. Eu não sei quanto a você, mas eu me regozijo. In know that he is redeeming me. Em saber que ele está me redimindo. From the sweat of my own thinking. Do suor da minha própria mentalidade. Hallelujah. Hallelujah. The first Adam took a garden. O primeiro Adão tinha um jardim. And he turned it into a graveyard. E ele acabou transformando ele num cemitério. But the last Adam went to a graveyard. Mas o último Adão foi a um cemitério. And he turned it into a garden. E ele transformou aquele cemitério num jardim.
The first Adam took a tree of life. O primeiro Adão pegou a árvore da vida. And turned it into a tree of death. E a transformou numa árvore de morte. But the last Adam went to the tree of death. Mas o último Adão foi para a árvore da morte. And turned it into the tree of life. E a transformou na árvore da vida. Hallelujah. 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 The mystery is unfolding, isn't it? O mistério está se revelando, está? Before you leave here, you're going to know far more about who you really are. Antes de você ir embora daqui, você vai estar sabendo muito mais acerca de quem você é. Before you leave here. Antes de você ir embora. You're going to know far more. Você vai saber muito about mais who you really are. Sobre quem você realmente é. Than what other people say you are. E não o que os outros dizem que você é. Jesus is hanging on a cross. Jesus está pendurado na cruz. And all through his life. E por toda a sua vida. The one thing that was constantly thrown at him. A coisa que foi sempre lançada a ele. Was a questioning of his identity. Foi se ele sabia qual era a identidade dele. From the temptation. Da tentação lá no deserto. In the wilderness. No deserto. Until his last hours on the cross. Até as suas últimas horas na cruz. There is this constant question about his identity. Havia essa questão constante quanto à sua identidade. The Pharisees said that he was a blasphemer. Os fariseus disseram que ele era blasfemo. Because he claimed to be the Son of God. Porque ele clamava ser o filho de Deus. That he was a man who had become God. De que ele era homem que tinha se tornado Deus. They just had it turned around a little bit. Eles só viraram a coisa ao contrário um pouquinho. He was not a man who claimed to be God. Ele não era homem que clamava ser Deus. But he was God who had become man. Ele era Deus que havia se tornado homem. The Son of God. O filho de Deus. Became a son of man. Se tornou o filho do homem. So that we might become the sons of God. Para que nós pudéssemos nos tornar filhos de Deus. Yeah! He became Ele se tornou who I am. Quem eu sou. So that I could become para que eu pudesse me tornar who he is. Quem ele é. This mystery that had lasted for generations. Esse mistério que esteve oculto por tantas gerações. Came to a culmination. Alcançou uma combinação. Whenever Jesus came to the banks of the Jordan River. Quando Jesus veio à beira do Rio Jordão. This was an epic moment in human history. Esse foi momento épico na história da humanidade. When Jesus walked into the waters of the Jordan River. Quando Jesus entrou nas águas do Rio Jordão. And there he met John the Baptist. E lá ele encontrou João Batista. John the Baptist. João Batista. The last great prophet of the Old Testament. O último grande profeta do Velho Testamento. The Bible says that there was never a man born greater than John the Baptist. A Bíblia diz que nunca houve homem maior do que João Batista. And there Jesus, the last Adam. E aí veio Jesus, o último Adão. Meets John the Baptist. E ele encontrou com João Batista. When he steps down into the muddy waters of the Jordan River. Quando ele entrou na água barrenta do Rio Jordão. John the Baptist was humbled by this encounter. João Batista ficou humilde com esse encontro. He said, "I need to be baptized of you." Ele disse, sou eu que preciso ser batizado por você. And Jesus said. E Jesus disse. Suffer it or permit it to be so. Sofra-me ou permita que seja assim. That all righteousness. Para que toda a justiça. Be fulfilled. Seja cumprida. Man had tried to walk in righteousness. O homem tentou
tentou andar em justiça, but always fallen short. Mas sempre não conseguiu. But the last Adam had come to fulfill. Mas o último Adão veio para cumprir. Or to fulfill. Ou para completamente dar cabo. To fill full, para preencher por completo, all righteousness, toda a justiça. The last Adam, Jesus, o último Adão, Jesus, was not just baptized in any place, não foi só batizado em qualquer lugar, but in a specific place, mas um lugar específico. He was not baptized in the Sea of Galilee. Ele não foi batizado no Mar da Galileia. But he was baptized in the Jordan River. Mas ele foi batizado no Rio Jordão. He was baptized in the Jordan River. Ele foi batizado no Rio Jordão. At the very spot. No exato lugar. The exact place. No lugar exato. Where Joshua had led the children of Israel. Onde Josué havia guiado o povo de Israel. Thousands of years before. Milhares de anos antes. When they crossed the Jordan River. Quando eles cruzaram o Rio Jordão. To go into the promised land. Para entrar na terra prometida. When Jesus came to this very spot. Quando Jesus chegou àquele mesmo lugar. He was fulfilling history. Ele estava cumprindo com a história. Because when Joshua led the children of Israel. Porque quando Josué guiou o povo de Israel. To this place of crossing at the Jordan. A esse lugar de travessia no Rio Jordão. In the book of Joshua. No livro de Josué. It describes the Jordan River. Descreve-se ali o Rio Jordão. And said that it flowed out of a city. E diz que ele fluía de uma cidade. Its headwaters. E as suas águas. Or the source of the river. Ou melhor, ele fluía lá da sua fonte. Was in a city. E essa fonte estava numa cidade. That was called Adam. Que era chamada Adão. Not a coincidence. Não é uma coincidência. But the Jordan River. Mas o Rio Jordão. The name itself. O nome por si mesmo. Means descending into death. Significa descendo à morte. It flows from the north in Palestine. Ele flui lá do norte da Palestina. Down the Jordan Valley. E ele desce até o Vale do Jordão. And into the Dead Sea. E aí vai pro Mar Morto. But more powerful than that. Mas mais poderoso do que isso. When Jesus came to this place. Quando Jesus chegou a esse lugar. Where Joshua had been so many centuries before. Aonde Josué havia estado tantos séculos antes. He literally steps into the flow. Ele literalmente entrou no fluxo. Of the curse that had flowed from the garden. Da maldição que havia fluído do jardim. When the last Adam. Quando o último Adão is submerged under the waters of the Jordan, foi submerso nas águas do Jordão. In baptism, he is becoming everything that man has ever been. No batismo, ele se tornou então naquele momento tudo o que o homem é. When Joshua crossed the river, rolled all the way back. Quando Josué atravessou o rio, se recolheu. When Jesus stepped into the waters. Quando Jesus entrou nas águas. The curse of lost identity. A maldição da identidade perdida. Rolls all the way back. Foi totalmente recolhida. To the first Adam in the garden. De volta ao primeiro Adão. In that very moment, naquele exato momento, it was not just Jesus alone standing there. Não era só Jesus que estava ali. Because he stood there as every man. Porque ele estava lá como qualquer outro homem. That had ever lived. Que jamais viveu. Or would ever live after him. Ou jamais iria viver depois daquele dia. And the curse was reversed. E a maldição foi revertida. Hallelujah. Hallelujah. When he came up out of the waters. Hey! Quando ele saiu das águas. The heavens had been silent for over 430 years. Os céus tinham estado silenciosos por 400 anos.
When Malachi penned the last words of the Old Testament, quando Malaquias deu as últimas palavras do Velho Testamento, and he spoke of a time, e ele falou de um tempo, when he would turn the hearts of the fathers, quando ele iria converter o coração dos pais, to the children, aos filhos, and the children, e dos filhos, to the fathers, aos pais, when he penned those last words, quando ele colocou essas últimas palavras, for 430 years, depois disso, por 400 anos, the heavens were silent, os céus se calaram, but when Jesus came up out of the waters of the Jordan, mas quando Jesus saiu das águas do Jordão, the silence was broken. O silêncio foi quebrado. And the first words that our father spoke, e as primeiras palavras que o pai disse, in that defining moment in history, naquele momento de definição na história, was "This is my beloved son." Foi, esse é meu amado filho. In whom I am well pleased. Em quem eu me comprazo. In whom I am well pleased. Em quem eu me comprazo. That was not just Jesus standing there 2,000 years ago. Não era só Jesus de pé ali há 2,000 anos atrás. It was all of us in him. Éramos todos nós nele. You were there. Você estava lá. You were there. Você estava lá. In that very moment. Naquele exato momento. Paul said, "I am crucified with Christ." Paulo disse, eu estou crucificado com Cristo. Nevertheless, I live. Contudo, eu vivo, não vivo mais. Yet not I. Não sou mais eu. But Christ liveth in me. Embora eu viva, não sou mais eu que vivo, mas Cristo vive em mim. And the life I live. E a vida que eu agora vivo. I live by the faith of the Son of God. Eu a vivo na face de Jesus Cristo. Paul was not there. Paulo não estava lá. When Jesus was hung on a cross. Quando Jesus foi pendurado na cruz. But when he understood his identity. Mas quando ele entendeu sua identidade. He realized that when Jesus died. Ele se deu conta de quando Jesus morreu. That it was not the death of one man. Que não foi a morte de homem. But it was the death of all men. Mas foi a morte de todos os homens. When I died. Quando eu morrer. He died. Ele morreu. When he was buried, quando ele foi enterrado, I was buried. Quando ele morreu, eu morri. Quando ele when foi enterrado, he eu fui was enterrado. Raised, quando ele foi ressuscitado, I was raised. Eu fui ressuscitado. When he was ascended, quando ele ascendeu, I ascended. Eu ascendi. And now he is seated. E agora ele está assentado. And I am seated with him. E eu estou assentado com ele. Whenever Jesus comes up toda vez que Jesus subia, from the waters of baptism, quando Jesus subiu das águas do batismo, he is immediately driven into the wilderness. Aí ele foi imediatamente levado ao deserto. Why is he driven in the wilderness? Por que ele foi levado ao deserto? Because the first Adam, porque o primeiro Adão, got us cast out of a garden. Nos tirou do jardim. So he had to go into the wilderness. Então ele teve que ir ao deserto. As the last Adam. Como o último Adão. To retrieve our lost identity. Para resgatar a nossa identidade perdida. We've often heard the verse of scripture in Luke 19. Muitas vezes ouvimos esse versículo em Lucas 19. Misquoted. Ele mal citado de maneira errada. We have heard it said like this. Nós ouvimos dito dessa maneira. That Jesus came to seek and to save. Que Jesus veio buscar e salvar. Those that were lost. Aqueles que se haviam perdido. Right? Certo?
We've heard that quoted. Nós já ouvimos isso citado, não já? That Jesus came to seek and to save those that were lost. Jesus veio buscar e salvar os que haviam se perdido. Now that is true. Agora isso é verdade. But that's not what the scripture says. Mas não é isso que as escrituras estão dizendo. It says he came to seek and to save that which was lost. A Bíblia não diz aqueles, mas diz os que se haviam perdido. So when he goes into the wilderness, então quando ele vai ao deserto, to find our lost identity, para buscar, para recuperar a nossa identidade perdida, you know well the temptations that he faced there. Você sabe bem quais foram as tentações com as quais ele foi confrontado lá. They're identical to the same temptations. São as tentações idênticas that the first Adam faced. Aos quais o primeiro Adão enfrentou. Remember what Satan said to him? Lembra que Satanás disse a ele? If thou be the Son of God, se tu és o filho de Deus, if you are really the Son of God, se tu é mesmo o verdadeiro filho de Deus, then command these stones to be made bread. Então ordene que essas pedras se transformem em pão. After 40 days of fasting, depois de 40 dias de jejum, his hunger is intense. A sua fome era intensa. But it was more than just a hunger for natural food. Mas era mais do que só fome por pão natural. But it was the hunger of every man. Mas era fome de cada homem. In all of history. Em toda a história. Because history is really his story. E nós dizemos que a história, na verdade, é a sua história. It was the hunger of every man. É a fome de cada homem. Not just for food that would fill his stomach. Não só por comida que viesse a encher sua barriga. But would satisfy the hunger. Mas que viesse a satisfazer a fome. Of knowing what was lost. De conhecer aquilo que se perdeu. In our identity. Na nossa identidade. So Jesus looks. Então Jesus olha. At the thief. Ao ladrão. And he says to him, man shall not live by bread alone. E aí ele diz para ele, o homem não viverá somente, o homem não viverá só do pão. But by every word that proceeds out of the mouth of God. Mas de cada palavra que procede da boca de Deus. What was the word that had proceeded out of the mouth of God? Qual foi a palavra que procedeu da boca de Deus? What was the last word that he had heard 40 days before? Qual foi a última palavra que ele ouviu 40 dias antes? This is my son. Esse é meu filho. In whom I am well pleased. Em quem me comprazo. When he is hanging on a cross. Mas ele está pendurado na cruz. He's hanging between two thieves. Está pendurado ali entre dois ladrões. Jesus was accused of blasphemy. Jesus foi acusado de blasfêmia. But he's dying between two thieves. Está morrendo entre dois ladrões. Not between two blasphemers. Não entre dois blasfemadores. But between two thieves. Mas entre dois ladrões. He was not dying. Ele não estava morrendo. With just one thief. Com só um ladrão. But he was dying in the middle. Mas estava morrendo no meio. Between two thieves. Entre dois ladrões. One thief looks at him. Um ladrão olha para ele. As they are hanging there in agony. Quando eles estão lá pendurados, todos pendurados em agonia. And the sun is beating down on them. E o sol está sobre eles. And their wounds are pulsating with pain. E as suas feridas estão latejando de dor. Jesus' face is beaten so. O rosto de Jesus está tão ferido. Until he cannot even see the mockers. De modo que não dava nem mais para ele enxergar os que zoavam, os carnecedores. And one thief on one side of him. E aí um ladrão do lado dele. Said, if you are the son of God. Disse, se você é o filho de Deus. If you are the son of God. Se você é o filho de Deus. Why don't you save yourself and us also? Por que você não se salva a si mesmo e a nós também? Right up into his death.
até o último momento na sua morte. His identity is continued to be questioned. Sua identidade continua a ser questionada. But the other thief on the other side, mas o outro ladrão do outro lado, said this man has done nothing wrong. Diz, esse homem não fez nada de errado. We're getting what we deserve. Nós estamos recebendo aquilo que merecemos. And then he says something, então ele disse algo, that has resounded through history, que tem ecoado até nós. He looks at Jesus. Ele olhou para Jesus. And he says something unusual. E ele disse algo incomum. He said, "Would you remember me?" Ele disse, você se lembrará de mim? Would you remember me? Você se lembraria de mim? When you come into your kingdom. Quando você entrar no teu reino. What a strange request. Que pedido mais estranho. When you know that in just a few hours. Quando você sabe que são só algumas horas. They will take your lifeless body. Em algumas horas eles vão pegar o seu corpo sem vida. Down from the cross. Vão tirar da cruz. And put you in a grave. E vão te botar num túmulo. Was he asking, just don't forget about me? Ele estava dizendo, só não esquece de mim. Please don't forget about me. Por favor, não esqueça de mim. Or maybe it was the cry of Adam. Ou talvez era o clamor de Adão. Who had had his identity stolen. Que teve a sua identidade roubada. So long ago in the garden. Há tanto tempo atrás no jardim. And he was saying. E ele está dizendo. Through this thief. Através desse ladrão. Would you please. Você, por favor. Would you please. Por favor. Get my memory back. Você traria de volta a minha memória. Would you please restore to me. Você me restauraria. What I lost. Aquilo que eu perdi. Jesus looked at him and he said, today. Jesus olhou para ele e disse, ainda hoje. You will be with me in paradise. Você vai estar comigo no paraíso. That word paradise. Essa palavra paraíso. Is the word garden. É a palavra jardim. Today, hoje, you will be with me in the garden. Você vai estar comigo no jardim. Today, hoje, everything that was lost, tudo o que se perdeu, all the memories of who you are, toda a memória de quem você é, who you really are, quem você realmente é, will be restored. Vai ser restaurado. Hallelujah. Hallelujah. I want you to stand with me. Vamos ficar de pé, por favor. It's one thing. One more thing I want to share with you. E só mais uma coisa que eu quero compartilhar com vocês. Can the team come? Can Aaron and those guys come? If you don't remember anything else I've said today, se você não lembrar de mais nada que eu tenha dito hoje, don't forget what I'm about to say. Não esqueça o que eu estou a ponto de dizer. The prophet Zechariah, o profeta Zacarias, said, "He that touches you," ele disse, aquele que te toca, "he that touches you," aquele que te toca, "touches the apple of toca my eye." A menina dos meus olhos. I didn't understand that for the longest time. Eu não entendi isso por muito tempo. The word apple. A palavra menina. The apple of a man's eye. A menina dos olhos de um homem, que em inglês é maçã. Is really the pupil of your eye. É na verdade a pupila do seu olho. So he that touches you. Então aquele que tocar em você. Touches the apple of God's eye. Toca a menina do olho de Deus. But I still didn't fully understand it. Mas eu ainda não entendi isso completamente. In a season where I was earnestly seeking God. E numa ocasião em que eu estava profundamente buscando a Deus. And felt that I had terribly disappointed him. E senti que eu o tinha desapontado terrivelmente. And I could not find the approval. E eu não conseguia achar a aprovação. That I was searching for. Que eu estava buscando. In the faces of other men. No rosto de outros homens. I began to seek him as never before. Eu comecei a buscá-lo como nunca antes.
And one day I was talking to a dear friend. E dia eu estava falando com um querido amigo. And I was standing face to face. Eu estava cara a cara com ele. And I was looking close into his eyes. Eu estava olhando dentro dos olhos dele. And as I stood there face to face with him, e conforme eu estava lá cara a cara com ele, looking deeply into his eyes, olhando profundamente nos seus olhos, into the pupil of his eyes, olhando as pupilas dos olhos dele, into the apple of his eyes, bem na pupila dos olhos dele, I saw my own image reflected like a mirror. Eu vi a minha própria imagem refletida como num espelho, in his eyes, nos olhos dele. And I realized, e eu me dei conta, suddenly a revelation, de repente eu tive uma revelação, came to me in that moment. Isso veio a mim naquela hora. That if I would seek the Father's face, se eu buscar a face do Pai, that I would see what He sees in me. Que eu vou ver então aquilo que Ele vê em mim. And He sees Himself in me. E Ele, pardon me. He sees Himself in me. E Ele se vê em mim. There are people here today. Tem gente aqui hoje. That God is going to set free. A quem Deus vai libertar. From the approval of men. Da aprovação dos homens. He's going to set you free. Ele vai te libertar. From every spirit of rejection. Cada espírito de rejeição. He's going to set you free. Ele vai te libertar. From every expectation of man. De toda a expectativa de homens. He's going to set you free from the fear of man. Ele vai te libertar do temor de homens. He's going to let you see his eyes. Ele vai deixar você ver seus olhos. His image in you. A sua imagem em você. Set you free from every imagination. Vai te libertar de toda imaginação. Every illusion. Toda ilusão. Every delusion. Todo engano. That you have ever had about who you are. Que você já teve a respeito de quem você é. He's here. Why don't you press in? Ele está aqui porque você não entra. Come on. Vamos lá. Press in as close as you can. Come on. You need to come out from where you are. Chegue o mais próximo que você puder. Chegue o mais perto que você puder. Whenever Peter and John were delivered from prison, quando Pedro e João foram libertos da prisão, the church was praying. A igreja estava orando. For their deliverance from prison. Pela sua libertação da prisão. And when they came out of prison. E quando eles saíram da prisão. The Bible says. A Bíblia diz. That they were not only delivered from prison. Que eles não só foram libertos da prisão. But they were delivered from the expectation of the people. Que eles foram libertos da expectativa das pessoas. The worst prison in the world. A pior prisão no mundo. Are the expectations of men. São as expectativas de homens. The worst prison in the world. A pior prisão no mundo. Does not have walls and bars. Não é ter paredes e barras. That the prison we build between our ears. Mas é a prisão que nós construímos entre nossas orelhas.
Christ, the hope of glory. Christ, the hope of glory. Deixe fluir. Suba e transborde. Know ye not? Não os conheceis? You are. Vocês são. You are. Vocês são. The body. O corpo. The body. O corpo. Of Christ. De Cristo. He is the head. Ele é o cabeça. You are the body. Vocês são o corpo. The head came out of the tomb. A cabeça saiu do túmulo. 2,000 years ago. 2,000 anos atrás. Now the body. Agora o corpo. The body. O corpo. Is coming with him. Está saindo com ele. In resurrection power. É com o poder de ressurreição. Agora me escutem. I want you to stay right where you're at, but there's one more thing. Eu quero que você fique exatamente onde está, mas tem mais uma coisa. That I feel he wants me to say to you. Que eu sinto que ele quer que eu te diga. Jesus is the head. É a cabeça. We, nós, are the body. Somos o corpo. Amen. Amém. The Bible says a Bíblia diz that he is the firstborn, que ele é o primogênito, of the dead, dos mortos. The firstborn, o primogênito, of the dead, dos mortos. So he took the tomb, então ele pegou a cova, o túmulo, and transformed it into a womb, e o transformou num ventre. When he was raised from the dead, quando ele foi levantado dos mortos, in the same way that a baby is born, da mesma maneira que bebê é nascido, the head emerges from the womb. A cabeça sai primeiro. This tomb, esse túmulo, that he turned into a womb, que ele transformou no ventre, no útero, he came out first. Ele saiu primeiro. And the body, e o corpo, we are the body. Nós somos o corpo. Has been appearing. Começou a aparecer. More and more. For the last 2,000. A tua glória cantaremos,
tua glória cantarei. Sempre, sempre, tu és digno, tu és digno, tu és digno, Jesus. Tu és digno de louvor, sempre, que eu posso compreender.